quase chegando no laboratório. A gente voltou do Beto Carreiro, vamos indo? Tá, é pra lá. Deixa eu quebrar isso daqui, porque só tu sabe atravessar a parede. Tô olhando aqui na bússola. Bússola barra se é pra ele que o Cisco inventou. Pai, é pra cá. A gente tem que seguir a rua também, né? A gente também não é fora da lei. Ali, ali, tem uma entrada aqui, ó. Tem uma entrada aqui, pai. Agora eu vou olhar um parezinho, tá. Vamos lá. Vem. É pra lá, agora eu já sei. Agora tu já sabe, né, pai? Sei, sei, sei. Vamos ver quem chega primeiro. Ah, que estranho, eu acho que o Jay tá sem... Ah, eu já até cheguei. Eita! Que isso, o laboratório tá gigante! Nossa, quem que já falou isso aqui? Pera, o Jay tá sem uniforme, porque não, o comunicador não quer ativar com ele. Será que ele desativou? Jay! Jay! Será que tá aberto? Oxe, tá aberto. Ô, pai, pai, cadê tu? Cadê tu, pai? Tô aqui. Aqui, a entrada aqui por trás, ó. Jay! Eita, Jay! Oi, eu tô aqui em cima correndo, olha aqui! Eita, pega! Nossa, Jay, como assim? Eita! Ei, olha aqui! Ô, pai, pai, cadê tu? Correndo aqui. Nossa, eu vou até correr com vocês! Ó, e a gente tem. A gente aumentou o laboratório e a gente tem um presente pra vocês, X1. Pra mim. Ah, como vocês viraram que meu nome, eu queria botar o nome Black Zoom? Ué, porque... Tá, primeiro me mostra o laboratório. Depois você me mostra aqui, a surpresa. Aqui tem uns lugares que a gente deixou aqui de enfeite, tá? Nossa, botaram ar-condicionado. Ainda bem que era um calor aqui dentro. Tu não gostou? Já gostei. Ah, tá. Tá. Aí, abre aqui, temos alguns dos maiores poderes de todos. Maior que poderes nada. Esse negócio aqui, que o Cisco faz pra aumentar nossos poderes. Ai. Pai? Aqui, seu... Ah, ele deu uma saída. Aí, aqui nós temos um portal aqui, ó. É, mas ele não tá desligando como vocês desligam aqui. É que o Cisco teve uma nova tecnologia ali pra ele. Sim, tá. Beleza. Pera. Eita, nossa, esse novo, boa nova tecnologia. Quando a gente entra no laboratório, desativa o nosso comunicador. É. A Snow? O laboratório da Doutora Snow aqui. Nossa. Aqui tem o cofre dela aqui com vários. Cofre de você. Eita. Velocidade 9, velocidade 8, 7, 6. Eita! Ô filho, não toma velocidade 9, tá? Eita, já tinha até pegado, já tinha até bebido um gole. Ah, não, é sério? Não, tô brincando. Tá, nossa, eu gostei dessa velocidade. Se tu tivesse bebido um gole disso, Ah, tu não pega, não, por isso que tu não ia me matar. Tá. Tá, vai aqui, ó. Ah, isso daqui eu posso adivinhar? Cisco. Tem até negócio de feição facial aqui, ó. Ô, pai, vê se vai abrir aí. Daí eu botei meu rosto, abriu, sabia. Aí, tá, a gente fez aqui, ó, uma reforma, a gente botou agora o número, quando você corre aqui. Sim, tá, deixa eu ver o laboratório do Cisco. Ô, Jay, eu achei esse negócio aqui meio estranho que o Cisco fez. Ah, é que ele tem vários tipos de coisas. Eita, eu quebrei o vidro. Eu tô aqui é pra fazer as armas. Ah, entendi. Aí, vem aqui, ó, Black Zoom. Pode me chamar de Juca? Tá, um apelido bom. Tá, aqui, ó. Aqui nós temos a maior recordação de todas, que é a esteira do... A primeira esteira do Flash. No caso do meu pai. Nossa, eu lembro dessa esteira, cara. É. Eu não acho que é a melhor recordação. A melhor recordação deve ser eu. Aí aqui, ó. Vem aqui. Aqui nós temos um quadro. Sim. Tem caneta? Tem caneta. Aí o
aí tu vem aqui, ó. Pera aí, eu tô dando uma... Pera, deixa eu dar uma observada nessa caneta. Eu acho que não é das melhores, hein? Vocês compraram umas ruinzinhas do supermercado. Testa uma esteira aqui. Vem aqui no Wii, vê se você tá bem rápido. Testa aí. Tá. Testem vocês também. Tá, vou testar aqui a minha. Vai logo, Jay. Vem aqui o número meu. Não, não, Jay, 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 pega, Jay. Opa, tem que correr. E Jay, vai na tua também. 3, 2, 1 e vamos. Eita, eita. Deu. O meu foi 6 mil. 6 mil, caramba, olha esse monte de número. 6 e monte de zero. O teu foi quanto, pai? 8. O meu foi 1. Vou desmaiar. Aqui, deixa eu desligar aqui a de vocês aqui. Aqui, tchau, aqui. Eu desisto da minha vida. Filho, eu acho que tu tá meio devagar. Ó, vamos testar aqui, vai. Quer ver? Eu consigo até te alcançar nessa esteira. Consegue? Eita, bati. Tá, mas aqui, ó. Agora a gente tem um lugar de alvos. Vem aqui. Pera, eu vou... Ai, tá, eu caí. Tá, aonde? Aqui, ó. Um lugar de alvos aqui. Onde? Tá, isso já tinha. É, já tinha, mas a gente deu uma reforçada aqui. Onde? Aí, aqui, ó. Aqui. Aqui nós temos os Star Location, que você já tem, né? É, eu tenho um quando a gente saiu de viagem. Aí vocês vêm aqui, ó, um novo quarto do Flash. Eu arrumei, ficou lindíssimo. Olha isso aqui, olha isso aqui. Olha isso daqui. Que, ó, olha como esse quarto do Flash tá lindíssimo. Ah, no caso que era o meu quarto. Mas pera, e o meu quarto? O teu quarto? Haha, a gente já vai ver. A gente, aqui, ó, vem aqui, ó. Vem aqui agora, tu. Quer que eu vá de olhos fechados? Vai de olhos fechados, vai de olhos fechados. Pera, eu vou até aqui... Eu vou sem. 3, 2, 1 e... Ih, amarrei, tá. Tô de olho fechado. Agora tu vai vir aqui. E vem aqui, ó. Aqui, verdade, aqui. De olho fechado não tava, tá, tô mentindo pra vocês. Tá, deixa eu... Vou virar pra baixo. Me guia. Aqui, ó. Aqui é um lugar especial seu. Black Zoom. Abre os olhos. Nossa, Black Zoom. Meu Deus! Olha esse fone aqui, pega esse fone aqui. Deixa fone eu ver quem é. X1-2308. Deixa eu ver. Ó, tem até o Juca aqui, ó. Eu vi. Nossa! O novo fone que lançou! O seu novo PC, o dragão de olhos roxos. Nossa! Isso aqui é um lixo. Tem ar-condicionado, tem dois cachorros aqui pra você. É o Hack e a Nina. Husky. Husky, Husky, é isso aí. É. Eu não lembro o nome dos seus cachorros. A gente tem os ossos dele aqui. E aqui um lugarzinho pra eles fazerem xixi e uma água deles. Nossa, é a melhor aqui. TV do mundo. Eu vou me deitar aqui, vou ver. Obrigada mesmo pra TVzinha aqui. O que, que você achou? Esse é seu quarto barra laboratório. Meu Deus, tá muito top. Pega aí, vai pra lá, tio. Vai pra lá, tio. Vai pra lá, Husky, vai pra lá. Pai, tu não tá dormindo, tá cansado. Sai, sai da minha cama, sai. Ai, bah. Nossa, eu vou até jogar um pouco. A nova cadeira. A rebaixada. Novo mouse. Novo teclado. Parece que temos um novo laboratório. Ai, Jesus Cristo. Pai, pai, corre, pai, pai, corre. Cadê tu, pai? Cadê tu, pai? Ai, meu Deus. Não, tem dois. Não pode. É um resquício do tempo. Vem aqui. Não, eu preciso correr, eu preciso correr, eu preciso correr pra longe. Olhe para cá. Olhe para cá, Black Zoom. Como Black assim? Zoom, olha. Fique parado, Black Zoom. Black Zoom, pare. Black Zoom. Eu não vou parar. Eu nunca vou parar de correr. Eu matarei o Flash. Olhe não. Para nós dois. Olhe para nós dois. Fala. O que, que você quer? Olhe. Eu e junto aqui com o meu cone. Ah, como assim? Ai. Não. Ai. Ai.
Como assim? A minha conexão corre todo uniforme. Vamos girar. A gente consegue usar o teleporte pra trazer ele pra cá. Fique girando, fique não, girando. Não, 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 não. Eu preciso ir pra A longe, gente tava consegue ele. trazer ele pra cá. Ai! Consegui! Ai! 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 Eu não sei Então quando. você tá aí todo o tempo, não é mesmo? Cadê você? Onde é que será que ele tá? Deixa eu ficar escondido aqui. Oi, Juca! Quem tá falando comigo? Pera! Sou eu, a Doutora Snow. Que houve comigo? Que houve comigo? Tá tudo bem com você? Sim. Mais ou menos. Eu vi o Flash Reverso, ele tá aqui, ele tá aqui rápido. O Flash Reverso não teve em lugar nenhum, você teve uma convulsão. Que isso, é verdade? É verdade sim. Ai meu Deus. Eu vou chamar o Jay Garrick pra falar com você. Mas o Jay tá lá em cima. Oi. O Flashback não teve aqui. Flashback. Tá, doutor Snow, muito obrigado, mas se você quiser ir pra casa ou alguma coisa desse tipo, pode ir, ok? Beleza, mas. De preferência, meu pai. Só pra avisar pra você que você foi mal e você falou que viu um flash reverso. Sim. O que aconteceu quando eu vi meu quarto? Quando eu virei, eu vi o flash reverso. Tu o quê? Olha, eu tava aqui, ó. Quando eu tava olhando o PC. Eu vou chamar seu pai aqui. Ô, Flash! Oi, tô aqui! Tipo assim, ele teve uma conversa, ele falou que viu o Flash Reverso. Será que é ele de novo com esses negócios dele lá? Deixa eu deitar aqui. Ai, que droga! A gente tem que pedir pro Cisco pra sei lá, a gente tem que fazer alguma coisa pra ele parar de ter isso. Mas beleza. A droga é que aconteceu aquela crise infinita. Meu Deus. Eu vou jogar um pouco, tá? Tá. Deixa eu ligar meu PC novo. Que droga. Tá, pera. Deixa eu pegar o meu fone. Tem um negócio que ele escuta a nossa conversa no computador. Cala a boca, ele pode estar escutando. Deixa eu ligar aqui. Tá, que droga, vou ter... Hã? Que houve, Jay? Você tava escutando nossa conversa de novo, não é? Pera. Nossa, quase estragou meu fone aqui, tia. Não, eu tenho que... Como assim, baixar, ouvir conversa? Eu até tinha no computador antigo. Mas esse daqui... Jay, deixa eu falar, Jay, eu vou te bater. Jay, para. Posso falar? Pode. Eu ainda tenho que pegar o pendrive. Eu tenho que baixar o pendrive online, que é onde estão os meus arquivos todos. Porque não tem nada nesse computador. Então chega. Tá bem, então. Tá. Aqui. Ô, pai, pode sair do meu quarto, por favor? Por favor. Chato. Ô, Jay, não... Para! Como assim, Flash Reverso? Pai, me ajuda, pai. O Flash Reverso tá aqui. Nunca ninguém escapará de mim. Como assim, pai? Oi, o que aconteceu? O Flash Reverso. Se esconde. O Flash Reverso. Calma. Flash, o que foi isso? Ele falou com o Flash Reverso do nada. Não sei também. Mas pai, ele tava ali atrás. Ele saiu correndo pra cá. Cara, Jay, tem a chave do meu quarto aí? Eu acho que tá lá no quarto do meu pai, pera aí. Deixa eu vir olhar. A chave do seu quarto? É, eu acho que tá... Eu acho, pera aí, eu sei onde tá. Eu acho que sei onde vocês escondem. Aqui, achei. Achei a chave aqui. Chave do Juca. Deixa eu vir vindo. Filho, eu vou banhar, eu vou tomar banho.
Tá bom, pai. Eu vou jogar. Vem aqui, eu cheguei no meu quarto. Deixa eu trancar essa porta. Eita. Trancada a porta, trancada. Deu. Deixa eu botar. Eu já tô até de fone. Hã? Não, como tu atravessou a porta? Não, o que que tá acontecendo? Abre. Pai. Ah não, meu pai tá tomando banho. Não posso ir na roupa, correr com essa roupa. Não. O que aconteceu? O Flash Reverso, ele tá aqui. Corre, Jay. Eu só dei uma vida aqui. O que aconteceu? É o Flash Reverso. Que Flash Reverso? Ele tava aqui, ó. Ele entrou no meu quarto, mesmo com a porta trancada. Jay. Já vou. Tá aqui, mas tá. Ah, Jay, eu quebrei um vidro aqui. Depois conserta pra mim. Hein, Jay? Ah, tá bem, claro. Do lado da minha porta, do lado da minha porta. Aí eu vou jogar dessa vez. Sua porta? Eu já tranquei. Na verdade, eu não tranquei. Deixa que eu tranco. Não, eu vou botar um material irresistível aqui pra ninguém conseguir abrir a sua porta, já que você às vezes tá ficando meio louco. Verdade, é literalmente destrutível esse negócio. Nem eu consigo quebrar. Tente quebrar esse material. Eu não consigo, mas tu consegue, né? Eu consigo só com o poder da minha mão. Tá bom, então fecha aí que eu vou jogar. Aqui. Eita! Ah, eu acho que eu... Eita, pega. O que aconteceu? Eu acho que eu fiz alguma... Eu acho que eu estraguei. Não, é aqueles PC, é aqueles... Aquela sala... Jay! Ele não tá aqui. Depois eu... Peraí, eu tenho que pedir... como assim? Como assim? Eu vou achar... Não, eu vou correr, não consegui. Eu consigo passar. Dessa vez eu vou conseguir correr. Dessa vez eu vou conseguir correr. De novo no caminho de todo mundo. Nossa, eu tô até de fone. Sabe, eu vou ficar até com ele. Eu vou correr, eu sou o homem mais rápido do mundo. Aqui diz que tá aberto aqui. Aqui. Beleza. Eu preciso correr, eu tô na cidade grande já. Ai, ai. Quem será que ele saiu correndo do mundo? Meu Deus. Aqui onde meu pai tá vindo, Pedro carrega. Tá, eu vou vir pra cá. Aqui meu fica bem Deus, longe. Flash. Ai, eu tô sem comunicador. Pera aí, eu tenho um comunicador no meu bolso. Deixa eu ativar ele. Ativado. Jay, tá na escuta? Oi, volta aqui, cara. Você foi tão rápido que você atravessou o material mais resistente. Não atravessei nada. O Flash Reverso quebrou. Não, cara. O Flash Reverso não fez nada. Você, do nada, começou a enlouquecer. E de olho fechado, tu começou a atravessar o material mais resistente. Pera que eu acho que eu não sei voltar pra casa. Ah, eu tenho um negócio dos stacks. Então, já vai uma grande ajuda pra voltar. Ah, ainda bem que ninguém me viu. Não tem ninguém nas ruas. Aqui, ó. Olha isso, cara. Olha aqui o material que você atravessou aqui. Eita, tu botou até dentro do meu quarto? Eu voltei pra tentar te acordar, você de olho fechado, correndo por todo lado. Ai, tá. Ah, tá, conserta isso daqui pra mim, esse vidro. Ah, esse vidro? Sim, claro, esse vidro é muito falso. Eu só preciso dar umas corridas no tempo, que aí eu consigo esse vidro de volta. Olha aqui, corridas no tempo! Eita, não voltou. Consegui. Não. Ah, tá. EJ, outra coisa, tu bota, tipo, sei lá, duas coisas aqui em cima pra eu poder botar esse computador aqui de novo? Que eu, sabe essas telas montáveis que vocês fazem? Ah, sim, aquela minha técnica lá pra você conseguir arrumar seu monitor melhor? É, toma aí, eu claro, dei o monitor. Eu vou botar... Vou ver se meu pai já saiu do banho. Comigo aqui, eu só tô... Você quer que eu bote o... Deixa eu tirar esse comunicador. Eu quero, cara. Ô, pai. É, comigo aqui, olha. Não, vem aqui. Pai.
Tô aqui, filho. Onde? Aí eu tô. É que, tipo, eu meio que me afastei um pouquinho. Tá. Então, quando tu puder voltar, volta. Tá, eu fui fazer uma coisa lá no, na cidade que aconteceu um roubo. Tá bom. Tá, OJ. Ah, já arrumou minha tela. Eu já consertei aqui. Tá, então tu pode ficar aqui pra ver se esse flash reverso não aparece de novo. Quer que eu faça o quê? Fica aqui. Ah, fica aqui? Tá, eu vou ficar bem deitado aqui. Então. Já até dormiu vendo TV aí. Vou até dar uma jogada. Ai, não sei se eu vou conseguir jogar dessa vez. Ainda nem consegui pegar as coisas no pendrive. Deixa a reversa aparecer na minha cabeça. Eu não tô entendendo. Tá. Acho que eu vou até gravar um vídeo. Faz tempo que eu não mexo no meu canal. Hã? Que volta é essa? Como assim? Jay, Jay, acorda, Jay! O Jay não acorda! Oh, como assim? Você quer ver eu bater nele? Não, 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 não bate no Jay! Você matar. Ai! Olha a minha velocidade de bater! Olha a velocidade que eu ai! Não puxou! Eu posso trancar! Eu posso fazer tudo! Eu posso fazer exatamente o impossível! Como assim não? Como assim? Como assim? Ai, eu não consigo passar! Não! Não! Jay! Acorde, Jay! Jay! O Jay não quer acordar! Jay, Jay! Não, o Jay se levanta, mas. O Jay tá paralisado! Olha, ele tá lá em cima! Ai, eu posso dar socos e socos no Jay, ele não levanta! Você levantou! Mas provavelmente ele vai cair de novo! Ah, ele caiu. Ó. Oh, cadê ele? Ele sumiu? Tá, pera. Não pega, não pode ter sumido. Jay, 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 acorda, Jay, acorda, Jay, acorda, Jay, acorda, Jay. Jay, Jay. Ah, o Flash Reverso apareceu de novo. Ele não apareceu, eu tava todo tempo aqui. Ele teria me matado se ele estivesse aqui. Como assim? Meu pai não tá aqui, né? Pai, tu tá aqui. Pai, pai, eu preciso de urgente de alguma máquina. Chama a Snow, chama a Snow. Ah. A Caitlyn? A Caitlyn, a Caitlyn. Tá. Chama a Caitlyn. Ai. É, tá, eu vou ela, não, Jay, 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 pera, Jay. Informe alguma máquina ali no laboratório dela. Sei lá, vai me botar dentro. Será que vai me botar um soro? Bota ali. Beleza. Será que eles já estão perto? A Caitlyn tá aqui. Oi. Oi. Oi, eu tô vendo muito Flash Reverso, por favor, me bote numa máquina, por favor. Tá, eu vou procurar. O meu pai te contou tudo, né? Hã? Meu pai te contou tudo, né? Sim, ele já contou tudo. Você quer que eu bote você dentro de uma máquina, né? É alguma coisa do tipo. Ah, pega, minha cabeça tá doendo, tá tudo girando. Tá. Ah, tem uma máquina lá no laboratório. O Jay tá construindo aqui. O Jay tá construindo aqui uma máquina. O Jay Garrick deve estar lá construindo. Não, pega, pega. Aumente mais. Aumenta mais, ô Jay. Sim, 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 sim. Que isso, vai, que vai, isso? Ô, Caitlyn, não, não, Caitlyn. Já tem uma máquina. Não, é que essa é uma máquina especial. Não, é que a Caitlyn, tu que tá construindo uma máquina, duh. Me ajuda aí a tirar. O Jay já tá construindo uma. Deu. Tá. O Jay tá construindo uma. O Jay não adianta. Tem que entrar antes. Eu tô construindo sua máquina aqui. Tá, tá. Pera aí. Eu vou entrar nela. Ok? Caitlyn, vai fazendo ali os experimentos. Sei lá. Sei lá, tem que dar alguma velocidade. Eu vou fazendo o experimento sim aqui. Tá, pera, pera. Eu vou me deitar nessa máquina. Deixa eu vir aqui. Deu, Jay. Pode fechar. Não é melhor eu botar minha roupa do Zoom? Melhor não. A gente vai deixar um vidrinho aberto aqui só pra ver como é que vai ser
criação. Não, não, aí vai sair os produtos. Pera aí, eu já tenho que fincar aquelas agulhas lá. A Caitlyn não consegue, eu acho, ela tá muito ocupada. Oi, claro, assim, eu vou chamar você de Black Zoom, mas... Não, não, eu peço pro Jay botar, que ele é mais rápido, vai doer menos. Jay, bote. Tá, eu vou botar aqui seus negócios aqui. Eu só tô pegando uma preparada boa aqui na máquina pra garantir que você não vai sofrer muito, tá? Tá, mas só me bota esse negócio. Ai, porque... Tá, nós vamos arrumar aqui o vidro que a gente deixou ele acabando aberto aqui um pouco, mas... Tá, pera. Ai, ai, por que tu não falou que tu ia botar antes? Ah, podia ter avisado, aí eu me preparava. Ai, ai, como assim? Ah, que tá acontecendo?